Na porta da delegacia da Polícia Civil de Goianira, esse pedreiro de 46 anos vive um misto de revolta e frustração. Com as mãos calejadas do trabalho pesado na construção civil, Mauro conta que é casado, tem 3 filhos e, para não ficar nas ruas, teve que pedir abrigo na casa de uma tia. Hoje eu moro de favor na casa da minha tia. Eu não tenho onde morar. A vida do pedreiro virou de ponta cabeça em dezembro de 2021, quando decidiu vender para esta imobiliária o ágio da casa dele, que era financiada. Mauro afirma que ficou acertado que a imobiliária quitaria o financiamento dele com o banco. O saldo devedor era de R$ 5.500. A imobiliária teria pedido 75 dias para quitar o financiamento, legalizar a documentação e pagar R$ 80 mil para o pedreiro. Quase 2 anos depois, Mauro diz que ficou sem a casa e recebeu apenas R$ 2.500. A gente não tem nem onde morar mais, a gente trabalha, tem filho. Aí a situação está complicada. A intenção do pedreiro era vender a casa e construir um outro imóvel em um lote que tinha comprado a prestação. Como não recebeu o dinheiro da casa, Mauro afirma que teve que devolver o lote. Ele tinha passado uma procuração para a imobiliária, que, segundo o pedreiro, quitou o financiamento com o banco e revendeu a casa para outra família. Mauro diz que já se cansou de procurar a imobiliária e decidiu contratar um advogado para tomar conta do caso. Eu tinha comprado esse lote, eu ia construir com o restante que sobrasse, porém eu tive que devolver o lote pro rapaz lá, se manchar o negócio, eu não tinha pagado para ele, como é que eu ia ficar com o lote, não tinha condições de pagar. Falei para ele desse lote que eu tinha comprado e falou que eu não podia ter dado prazo de pagar o rapaz, que apertava ele também, mas o dinheiro era meu, eu precisava do dinheiro. E não pagou, tive que devolver o lote. Mauro faz parte de um grupo formado por pelo menos 15 pessoas que teriam sido enganadas pela mesma imobiliária de Goianira. Gerente comercial de uma empresa da cidade, Wesley também denuncia a imobiliária. No início desse ano, ele anunciou a venda do ágio da casa dele em Goianira, que era financiada. O anúncio foi feito num site de compra e venda. Procurado pelo dono da imobiliária, Wesley fechou o negócio. Pelo contrato, a imobiliária quitaria o saldo devedor do financiamento de R$ 50 mil e repassaria R$ 79 mil para Wesley. Wesley afirma que a imobiliária quitou o financiamento, vendeu a casa para outra família e não fez nenhum pagamento para ele. Desde janeiro para cá, ele tem me falado vários discursos farrapados, né? Uma hora fala que é o banco que está com problema, que teve mudança, outra hora ele fala que vendeu, mas o comprador está com problema, documento também. Enfim, por último, eu descobri que ele vendeu minha casa, né? Falei com o cara que está na minha casa, suposto comprador, ele falou que comprou, só que eu não assinei nenhum contrato, não recebi dinheiro nenhum. Então, na verdade, já tem gente morando na sua casa? Já tem gente morando na minha casa já. Wesley afirma que ele e o comprador da casa teriam sido enganados pela imobiliária. Ele contou uma história diferente para nós dois, né? Contou uma história para o suposto comprador e outra história para mim. Então, nós... Não passou nada para você? Não, nada, nada, nada. Ele ficou de passar. Ele fez várias promessas falando que ia passar, mas não passou nada. O foco é adquirir casas financiadas. Isso. Casa financiada, né? Com a história de quitar, né? Para vender, para pegar a parte dele e devolver a parte de quem está vendendo a casa, só que ele faz todo o processo e não passa nada para a gente. Seu Mário ficou viúvo recentemente e decidiu ir embora para o Nordeste, onde tem parentes. Em junho desse ano, o aposentado colocou a casa dele à venda. Procurado pela imobiliária de Goianira, a casa foi vendida por R$ 190 mil. Pelo acordo, a imobiliária quitaria as parcelas restantes do financiamento e repassaria R$ 140 mil para o seu Mário. O contrato foi assinado e dos R$ 140 mil, a imobiliária teria repassado apenas R$ 7 mil. Ele ia dar um valor de R$ 7 mil para o meu pai, esse valor foi repassado para o meu pai. E no dia 20, se eu não me engano, dia 20 ou 25, ele ia passar R$ 40 mil para o meu pai. E nesse prazo, meu pai arrumou um caminhão para vir do Pernambuco, para poder levar a mudança dele.
entendeu? E quando meu pai foi lá receber no dia 25, ele falou que não ia pagar meu pai porque meu pai não tinha saído da casa. E esse não era o acordo que a gente tinha feito com ele, entendeu? O acordo era ele pagar a gente e entregar a casa para ele. Mas ele queria a casa para poder colocar um novo inquilino lá, que era o rapaz que comprou a casa, para poder passar a perna na gente. Agora, ele chegou a vender a casa para uma outra pessoa. Vendeu. Ele vendeu a casa. Fez um financiamento no nome de outra pessoa. Ele quitou a casa, né? Que era nossa. Quitou a casa, o financiamento dela, e refinanciou ela novamente, no nome de outra pessoa. Com o contrato da venda da casa assinado, seu Mário contratou transportadora e embalou a mudança para ir para o Nordeste. Como a imobiliária não fez o pagamento, a mudança foi retirada do caminhão e ainda está embalada dentro de casa. Paguei R$8.000 na mudança e não consegui levar a mudança porque ele não pagou a casa, não tinha dinheiro para pagar a mudança também. Aí tive que descarregar o caminhão novamente dentro da casa. Foi minha sorte, porque se eu tivesse saído da casa, eu tinha perdido a casa para ele. Até hoje, estava sem casa, sem onde morar, sem nada. Esse vídeo mostra como o seu Mário está vivendo na casa parcialmente desmontada e com quase tudo embalado desde o mês de julho. As caixas, né, já estavam tudo pronto para mudar. E outro quarto. Rafael e Miqueias, que são filhos do seu Mário, contam que a venda da casa se transformou numa tremenda dor de cabeça para a família. É que a imobiliária teria quitado o financiamento do seu Mário e revendeu a casa para outra família. Seu Mário não saiu da casa porque não recebeu e a outra família comprou a casa da imobiliária, mas não pode assumir o imóvel. Ele viu que o negócio ia pegar uma proporção porque eu e meu irmão estava no negócio. O que é que ele fez? Ele foi lá e quitou a casa. Pagou R$60.800 para quitar a casa. No quitar a casa, como ele tinha procuração na mão, ele pegou e foi no quitou a casa, foi no banco, tirou a quitação, correu no cartório, tirou o registro da casa e refinanciou essa casa pro rapaz. E aí, quando vai atrás dele, o que que ele fala? Não, ele... Ah, eu vou pagar, eu vou te dar um carro, um HB20, que não sei o quê. E só a proposta, Lores. Não paga, é difícil, ele não é fácil. Você vai conversar com ele, ele não deixa você falar, ele fica... Você pode até entrar no, nas redes sociais dele, que é muito bem assessorada, sabe? Muito bem assessorada. E as pessoas caem, né? As supostas vítimas da imobiliária que fica em Goianira, na região metropolitana da capital, já registraram ocorrência na Polícia Civil ou deram entrada em processos na Justiça. Na maioria dos casos, a imobiliária teria adquirido os imóveis de pessoas idosas ou com pouca instrução. Em quase todos os casos, a imobiliária teria adquirido o ágio dos imóveis, teria se comprometido a quitar o financiamento, legalizar a documentação, revender os imóveis e só depois passar para os antigos donos o valor referente ao ágio. Só que em muitos casos, esse valor não teria sido repassado. Depois de ouvir a versão das supostas vítimas, agora vamos até a imobiliária para ver qual é a versão da empresa. Na imobiliária que fica nas margens da GO 070, fomos recebidos por um funcionário. Por telefone, ele avisou o proprietário, que logo chegou e nos atendeu, já irritado, mesmo antes de saber detalhes sobre as denúncias. Pô, a gente tá com várias denúncias. Vamos entrar pra dentro, vamos pegar os contratos que nós mostra. Tá autorizado a entrar? Tá. Nossa intenção era ouvir a versão da imobiliária, mas o proprietário ficou o tempo todo alterado, falando alto e acusando as supostas vítimas de serem golpistas. Gente, eu perdi duas casas aqui em Goianira hoje para a justiça. Por quê? A casa de João, aí você vem para Manel, e Manel vem e recebe a casa. Depois o João fala na justiça que não recebeu a casa. Tem um processo, tem tudo armadinho. Questionado sobre a quantidade de processos na justiça contra a imobiliária, Eliezer tentou argumentar com a nossa equipe. Nós temos desde casos aqui do Wesley, do Mário, do Mauro, do pai de Miqueias. O Mauro foi em dezembro de 2021. Mauro? Isso. Vocês pegaram a casa dele pra vender. É um pedreiro. É, mas esse não foi com não. Foi, mas você já tem contrato. Tá. Pois é, mas teve a venda e... Teve, só porque o Mário é externonatário. Nós quitou a casa e correu lá no cartório. Se eu não tenho conhecimento no mas cartório... Você pagou ele? Não, pega o contrato dele pra nós. Pega o contrato. O negócio é claro. Porque o que acontece? Isso aqui foi pessoas que estão de má fé usando. Eu vou te mostrar. Questionado sobre o caso do seu Mário, de 73 anos, Eliezer disse que não pagou o valor do ágio porque o idoso não desocupou a casa. Depois mudou a versão,
dizendo que seu Mário já tinha comprado a casa de outra pessoa. Por isso, o financiamento não estava no nome dele. Esse aqui é do Mário. Você vai observar, Jacilene. Jacilene é a dona, tá escriturada. Jacilene, quem que foi o comprador? Magalhães, objeto do contrato. Tá aqui o imóvel residencial com todos os dados. Não estava no nome do seu Mário, mas é dele. Estava no parente dele. É do seu Mário. Agora só que... Independente de quem era o dono, isso. Você comprou, pagou? Diante da versão apresentada pelo dono da imobiliária, ligamos para Miqueias, filho do seu Mário, para confrontar as versões. A versão do dono da imobiliária não convenceu a família do aposentado. Ele está aqui me dizendo que não pagou porque vocês não entregaram a casa. Se ele tiver algum, comprovante, fala para ele mostrar para você, olha lá. Não, a assinatura é dele, mas você pagou as outras parcelas. Não, aposta do imóvel. Quanto que recebe? Aqui é que tá falando, ó. A imediata... Como entregar a casa se você não cumpriu o pagamento, ô Magalhães? Mas eu não cumpri porque ele não desocupou a casa. Como que eu reformo a casa com ele lá dentro? Processo, Olório. Tem como entregar a casa pra ele. O restante de processo que ele tem, entendeu? Como é que ela vai receber depois? Procurada por nossa equipe, a delegada de Goianira preferiu não gravar a entrevista, alegando que só vai falar sobre o caso ao final da investigação. Sem acordo com o dono da imobiliária, quem se diz vítima aguarda investigação da Polícia Civil ou decisão da Justiça sobre os valores da venda do ágio, que não teriam sido repassados para os vendedores dos imóveis. A intenção nossa aqui não é defamar, não. Nós queremos receber o que é nosso. Nós trabalhou, pagou, mas tem, nós é nosso. Nós não roubou aquilo, não. É da gente, né? A gente precisa do dinheiro para pagar alguma coisa, comprar alguma coisa para morar. Para mim, ele quebrou o contrato. Né? Se ele colocou uma pessoa lá para morar na casa sem me pagar, isso configura um aluguel. Né? Então, quebrou o contrato. Então, eu quero que ele tire a pessoa de lá da minha casa e pronto. Só isso que eu quero dele.